de juiz federal mais. Hoje em dia. Aí, maluco, metal sem frescura. Chega de ouvir essas músicas mainstream nos Estados Unidos, pagar pau pra gringo, porque a cena underground do Rio de Janeiro é foda pra caralho. Tem que dar força mesmo, tem que apoiar e parar de ouvir essa verdade aí.